começar eu, depois você entra? Ou junto? Vamos tentar começar você depois não, se não der certo, daí a gente vai junto. Tá. Eu já tô com o estilo de cheque. She was looking kind of dumb in the finger and a thumb in the shape holding out on the forehead. Yeah.